Fala galera, beleza? Aqui quem fala é o Space e bem-vindo a mais um vídeo do canal. Bom pessoal, esse vídeo aqui é um vídeo meu de despedida, um vídeo para agradecer, desejar aí um feliz 2019 para todo mundo aqui do canal Space Gaming, mas infelizmente o tempo de vida aqui do canal Space Gaming está chegando ao fim. Foi um canal aí que me trouxe muitas alegrias. Eu fiz com muito gosto o conteúdo para esse canal, mas chega um ponto, pessoal, que não dá. E a gente precisa mudar, a gente precisa ir atrás de novos recursos, né, para a gente poder estar trabalhando na plataforma aqui do YouTube. Nos últimos anos, a plataforma ficou bem complicada para quem é um canal pequeno. A gente sabemos que eles não entregam os vídeos para todos os inscritos que a gente tem no canal, e isso prejudica bastante. E nesse último ano de 2018, eu tive um crescimento muito bom com a ajuda de algumas pessoas muito legais que eu conheci aqui. O Bruno do canal Grape Tech, que me ajudou bastante aí, me deu uma força muito grande aqui para o canal ter até um número mais expressivo. E outras pessoas também, outros canais aí menores que também divulgaram meu conteúdo e deu alguns inscritos a mais. Eu agradeço a todas essas pessoas, essas pessoas que fizeram parte aqui do canal Space Gamer. Mas pessoal, não é motivo para ficar triste, porque eu tô com novos planos, eu já estou com outro canal montado e foi mais para isso que eu fiz aqui, tô fazendo esse vídeo para pedir aí a força de vocês que realmente curte aí o meu trabalho aqui no YouTube, que vocês possam estar me dando mais uma oportunidade para a gente estar começando um conteúdo novo aqui no ano de 2019. Claro que sempre voltado esse mundo aqui gamer, esse mundo nerd, né? Voltado a esse conteúdo que eu trago aqui no Space Game, mas só que não só focado nas gameplays, mas sim vai ter notícias, vai ter análise de filmes, de games, de jogos, vai ter gameplay sim, mas vai ser uma coisa mais não tão constante como é o foco aqui do canal Space Game. Então galera, eu vim aqui mais para falar sobre isso, né, porque o canal está parado há algum tempo, e também para pedir a força de vocês, se vocês puderem estar entrando no meu novo canal. O nome é Nerd7, eu vou deixar o link aí, o canal já tá todo montado, já tem até um vídeo que eu postei já. Eu postei a análise do vídeo do Dragon Ball Super, que eu fui assistir no cinema na estreia. Então lá eu tô comentando o que eu achei do filme e também os pontos bem legais que o filme apresentou pra gente. E já dizendo, vai ter muito spoiler, então se você não assistiu o filme, não entra ainda, só se inscreve lá no canal e deixa para você assistir a análise depois de você curtir o filme, tá bom pessoal? Então era isso, eu queria agradecer mesmo de coração para todos aí que me ajudaram nessa empreitada de 2016 até 2018 com o canal do Space Gamer. Muito obrigado a todos que deram like no meu conteúdo, curtiram o meu conteúdo. E é isso galera, vamos com esse novo projeto aí para 2019, e eu conto muito com a força de vocês. Se vocês puderem compartilhar, entrarem lá, passar para seus amigos, eu agradeço demais, tá bom? Então é isso, galera. Eu vou deixando o vídeo por aqui. Valeu, falou, fui!